Ó. O negócio tá o bicho tá pegando aqui, velho. Indo pra Itamaraju, entre Itabela e Itamaraju. Várias árvores caídas na pista, velho. Perigosíssimo demais. Só pra isso, velho. Pai, nós pegou uma tempestade pancada aqui, ó. Pra isso, velho. Em cima da casa ali, da vendinha da mulher, ó. Outra árvore caída ali. Olha, quase não vai dar pra gente passar, velho. Meio da pista, ó. O cara se escondeu. Ó. Barril, velho. Mais uma árvore caída na estrada aqui, ó. Barril.